Ele se encrenca ali. Né? Olha, o Caio entregou pro Pepita. Limpou bonito o Pepita! Gol! Perna direita, afundou o Carlos, de novo drible em cima do Cabreúva, e o pancadão que o goleiro do Orlândia não pegou, o Corinthians empata a decisão, resultado que dá o título ao Corinthians, assina Pepita. Assina que o gol é seu. Orlândia 1, Corinthians 1, tudo igual, Marcelo Rodrigues. Uma finta maravilhosa. Aí o Leandro pro Moninho, pro Muninho. Paque toca na frente, pro Cime. Arrumou, bateu! Gol! Resta saber se foi do Cime ou se o Leandro deu um totozinho antes dela entrar. Agora a bola passou entre as canetas do Carlos. Ô Carlos, presta atenção no serviço. E o Leandro tocou, já estava dentro. É do Cime. Quem vai assinar é o número 11 do Corinthians. 3 para o Orlândia, 2 Corinthians. Assina, Cime. Assina. Tocou no pivô. Elisandro devolveu para o Cime. Bate pro gol. Gol! Canto dele, houve um desvio do Gadeia que matou o David. O Corinthians abre o placar na prorrogação. Cime assina. Assina que o gol é 0-0. Marcelo Rodrigues. Normal, mas o Corinthians foi cirúrgico na prorrogação. Fez o gol, marcou muito bem. Soube neutralizar o goleiro linha da equipe de Orlândia. Muito. Jogando de forma muito equivocada também, um pouco pela pressão que sofria para tentar o seu gol. E o Corinthians foi perfeito, conseguiu neutralizar e sai campeão. Parabéns ao Ferrari. Vamos curtir aí a comemoração dos jogadores do Corinthians. Corinthians, campeão paulista de futsal. Fizemos um bom trabalho nos dois jogos. Nos dedicamos muito para que isso acontecesse. Acho que fomos coroados com títulos importantíssimos para o segmento do ano. A Itália valorizou muito isso. Nós tivemos 4 jogos duríssimos, tanto na semifinal contra o Quirim, mais 2 jogos na final. Acho que a nossa equipe foi valente. Soubemos jogar com inteligência. E acho que está todo mundo de parabéns pelo empenho, pela determinação. É campeão, caralho! É campeão dessa porra! E por tudo que fez dentro de quadro. Qual o sentimento de ganhar aqui? Cara, é uma satisfação tremenda. Você vê o trabalho que começou lá em 2010, praticamente sendo coroado hoje. Então, acho que é um início de muita coisa boa. E a gente espera manter isso. Agora é comemorar, porque foi muito suado e a gente está muito feliz. Obrigada, Cime. E aí o tão cobiçado troféu de campeão paulista. É o campeonato mais forte do Brasil, estadual, sem desmerecer os outros, obviamente. Mas por que que ganhou esse rótulo? Porque os últimos campeões do Brasil, os últimos 4 anos, o título brasileiro ficou no estado de São Paulo. E aí os principais times e jogadores estão no estadual de São Paulo. Festa dos jogadores do Corinthians, o maior campeão do estado. São 10 títulos. E a festa da torcida corintiana. A gente sabia que se fizesse um gol, a vantagem tática mudaria de lado. O adversário é que teria que correr risco com o goleiro linha. Mas eu acho que as duas equipes vieram muito bem no campeonato e foram as melhores equipes. Que bom que foi o Corinthians campeão. Estou muito feliz com essa conquista, porque o grupo trabalhou para isso. A gente está muito feliz. Muito bem, então o Ferretti, que eu já disse, né, foi campeão paulista na década de 90 e volta a ser campeão depois de passagem brilhante pelo Jaraguá do Sul.
aquela sequência fantástica do Jaraguá. Ferretti era o comandante. Passagem brilhante pelo Santos, campeão da Liga Nacional em 2011. E agora com o Corinthians, que ninguém esconde no Corinthians. Campeão paulista é importante, é muito importante. Bom jogo. Hoje contribuí com a minha parte ali, o time fez a dele. Então foi um conjunto e saímos coroados com o título. E a gente se preparou para isso, a gente sabia que ia ser difícil. E, graças a Deus a gente saiu no final com a vitória. Obrigada, Guita. O pessoal da premiação já está pronto, eles estão aguardando só o time, a equipe do Corinthians sair aqui da área onde está localizada a torcida. Vamos ver se dá tempo da gente mostrar a entrega desse troféu. Muito bem, a Liga Paulista que também, né, vale ressaltar aqui, chamar atenção. Jogadores apontando ali para a torcida. Aquela foto que com certeza já está bombando nas redes sociais. Com a galera do Corinthians, a maior torcida do futsal brasileiro. O Corinthians tem a maior torcida disparada do futsal brasileiro. E não é só pegando carona no futebol, não. Porque no Parque São Jorge, todo jogo é casa cheia. Público médio lá é de 4 mil, 5 mil torcedores. E a partir da fase aguda, então, é brincadeira. É ginásio lotado completamente. E tanto faz se a Liga Paulista quanto a Liga Nacional de Futsal, o torcedor realmente comparece. Bom, mas eu acabei abrindo um parêntese ali. Da Liga Paulista, que cresce a cada ano, né? Cresce demais a organização. Vamos em busca da Liga. Feliz demais. Vai pra foto, Davis. O Corinthians vai receber o troféu de campeão paulista. Uma festa bonita do torcedor corintiano, dos jogadores do Corinthians. Pela décima vez o campeão paulista de futsal. Vamos para a premiação. E já vai entregar o troféuzão, hein? Vamos lá. No momento mais esperado da competição. Capitão do Corinthians é o Cime. É o Cime. Deu aquela penteada no cabelo. Se arrumou para ficar bonito na foto. Para receber das mãos do presidente da federação o troféu de campeão paulista. Festa do Corinthians em Orlândia. Festa do Corinthians em Orlândia. E com essa imagem, com essa festa, estamos completando a transmissão. Valeu, Marcelo Rodrigues, Lívia Laranjeira e você em todo o Brasil. Um pouquinho da festa, vai. Boa noite a todos, parabéns à torcida corintiana. Esporte.